Boa noite. A gente começa o Fantástico falando das chuvas do estado de São Paulo. Desde sexta-feira, os temporais deixaram 19 mortos. 18 de ontem para hoje, incluindo 7 crianças. 4 pessoas estão desaparecidas, 500 famílias desabrigadas ou desalojadas. Em todo o estado, há registro de alagamentos, deslizamentos e interdições de estradas. Os piores foram na Grande São Paulo. Essas imagens mostram o momento.